E a sexta semana, né, presidente e trabalhista Angela Freitas, no veterano Antônio Aitahan Madak, organiza massa rode concentra e a sede resistência Partido Trabalhista e a bairro Formosa Dili. Objetivo russi concentração massa, né, atua livre opinião rode ato petição contra presidente da República Francisco Guterres Luolo. Segundo o comandante Pentel, município Dili, superintendente Euclides Belo, tun diretamente ia terreno rode observa nia membro Sira. Ato no nebele garante segurança dia que liu atividade nebe mak organiza russi Angela Freitas ne. Normalmente a mi apoio tuir número massa nebe mak ia ne tamen mak itu pusira re ia força reserva ia trânsito nuna mus ia apoio usi unidade especial UPM last tu tene a mi tau matan bai hane spesial itu kan katak ami blogia dalan pois pas ba sira odi halo konferensi infrensa e non emos ami fo fokus elo ne ka me halmos ami kontrol de kruta entene komunidade de lili munisipi dili par sira abel halap sine aga aktibele normal ana sampai bai Pir observação Ziemen, durante concentração massa e a bairro Formosa, Rahuia Tuku, Walu Dader Santo, Tukurua, Lorai, situação lá controlado também retam cooperação dia com esse grupo, né? Napoleão Xavier Juviel da Costa, Ziemen.